Aos 90 anos, Dona Zilma sabe bem o que fazer para driblar essa onda de calor dos últimos dias. Não só água, tudo que é líquido é comigo mesmo na época de calor. Chupo laranja, chupo melancia. Faço tudo que eu posso para poder conservar a saúde. Seu Sebastião hoje tem 80 anos e quando o calor aperta, ele também já encontrou uma forma de amenizar. Beber água, chupa picolé, comer fruta. Tudo isso ajuda. Tudo isso ajuda. É e não tem para onde correr. A onda de calor extremo que estamos passando nos últimos dias atinge praticamente todo o Brasil. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, o INMET, tanto o Goiás como outros oito estados devem continuar sentindo essa forte onda de calor, pelo menos até o próximo final de semana. No sábado, por exemplo, a expectativa é que os termômetros marquem 40 graus. E nesse tempo quente, abafado, o alerta é para os cuidados redobrados com a saúde dos idosos, principalmente por causa da baixa umidade. De acordo com dados do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, o Brasil tem hoje mais de 15% de sua população com idade igual ou superior a 60 anos. Goiás segue o mesmo ritmo nacional, quando o assunto é população idosa. E sofre de forma mais intensa os efeitos do calor. O idoso ele tem uma diminuição das glândulas na boca mesmo, então a produção de saliva é menor e esse idoso tem menos sede. Então ele vai realmente tomar uma quantidade menor de água e por isso é tão importante que seja medido. O idoso tem que ter horário e tem que ter quantidade para beber água da forma correta e diminuir o risco de desidratação. Ainda segundo a geriatra, a pessoa idosa precisa ter alguns cuidados especiais com a alta temperatura, porque o calorão pode trazer problemas sérios de saúde. Às vezes o idoso tem muito medo do uso do ar condicionado, achando que isso aumenta o risco de pneumonia, e na verdade isso não existe. Você diminui o risco dele ter uma alteração neurológica, que é chamada de hipertermia, onde o idoso perde esse controle da temperatura corporal. Então, usar o ar Ar condicionado, usar um ventilador, buscar ambientes mais frescos e com essa ingesta de água controlada durante todo o dia.